gente chega aqui na Bartes. E Fabrício, eu acho que agora a gente pode dizer que começou o ano. É, tudo bom, cara? Tudo. Como é que tá? Tudo bem? É, sempre tem aquela né, mania, aquele hábito do brasileiro, né? De que o ano começa após o carnaval. Então, daí a Bartes está preparada. A Bartes está preparada, né? Porque até porque a gente não para. Não, né? Para, né? E o ano segue a mil, mas a rotina de Porto Alegre começou a mudar, já começou o trânsito a aumentar novamente. Com certeza. É, e a Bartes está aqui para esperar todos com excelentes promoções, excelentes lançamentos. Mas, o que temos de promoção? Promoção, a gente segue com a promoção imperdível, né? 24 vezes com entrada para 60 dias. Então a pessoa já está curtindo seu móvel em casa. Tá curtindo. E nem começou a pagar ainda. Não, ainda nem. Quem já comprou já está. Já está, né, aproveitando. Já está aproveitando. Quanto tempo entre projeto, por exemplo, eu faço a compra e vou pagar daqui 60 dias. Quanto tempo entre projeto e instalação? A entrega sempre a gente fala em 30 dias, a nossa entrega em 30 dias úteis. Tá. Então, dentro de perto de 40 dias, a gente já está entregando. Então, paga só depois. Já está recebendo, está lá montando e depois vai começar a pagar. Tem coisa melhor? Não, né? Não, imperdível. Não, e agora as pessoas estão voltando para suas casas também. Ah, né? A rotina agora voltou, teve na temporada de praia. Dia, né? E a gente está fazendo essa matéria aqui nesse closet maravilhoso, que é um closet dos sonhos, não é? Muito lindo. E claro, é Bartes. E nós queremos mostrar para vocês, quem sabe. Serve de inspiração, não é? Como é que abre esse aqui? Esse aqui é um closet todo com portas em vidro, perfil de alumínio preto, né? O preto fosco, que é uma tendência. Tá super bonito. E ele é um closet muito bem projetado para te dar a seguinte impressão. Tem pessoas que gostam do closet sem portas, porém não fazem muito a conta do pó, né? Por mais que estejam em cidade grande, enfim, com certeza. Sempre tem a poeira do ambiente. E esse é um closet que consegue mostrar todo o teu vestuário que está ali dentro, sem precisar sofrer, né? Claro. Com a tu sabe, Fabrício, eu trabalhei muitos anos com moda, com consultoria de moda, e as mulheres que trabalham com moda sabem disso, que tudo aquilo que tu não enxerga, tu não usa. Sim, sim. Né? Então, isso é uma maravilha. Um hábito, tu poder, né, enxergar. Sempre aquele hábito de abrir as portas do roupeiro e ficar parado olhando e decidir o que tu vai usar no dia. Então, aqui tu já consegue visualizar. Como é que a gente abre? Que eu te perguntei. Ele é só o toque? Ele funciona só com toque. Já a porta abriu, veio pra mim. Né? Não, e as portas são fundamentais, porque o pó realmente é uma coisa que atrapalha e incomoda, não é, Fabrício? Então, olha o que é esse canto aqui, gente. Esse canto, ele é excelente, né? Nós temos a nossa linha. Cabe muita coisa. Porque ele cabe muita coisa, né? Ele é bem profundo, ele tem uma dimensão de 1,5m por 1,5m, né? Às vezes algumas pessoas chamam de mini closet. Sim. Né? Porque a gente consegue colocar nesse lado os vestidos, né? Claro, porque ele tem espaço comprido, né? Na mulher, do outro lado, né, pra o homem quiser colocar as camisas, tem peças mais curtas. A questão do maleiro, então tem prateleiras de um lado, prateleiras de outro. A gente desenvolveu essa peça que é exclusiva da nossa linha, pensando na otimização do espaço do canto. Porque há cantos, modos de canto que a gente já viu no mercado, que é só um cabideiro e todo o espaço aberto, que não consegue aproveitar muito. Não, esse aqui tá super bem aproveitado e cabe muita coisa. E aqui, ó, olha isso, gente, bárbaro. As ferragens são todas de primeiríssima. Aqui a gente tem a opção de não ter o maleiro, né? Tem pessoas que não querem usar todo o roupeiro com maleiro e fica o cabideiro extensível. Não, olha o que cabe de coisa com esse cabideiro lá em cima. Isso, então tu tem todo o espaço de baixo para poder utilizar. Puxou o cabideiro e tu fica de poder utilizar, de poder, né, visualizar as tuas roupas, as peças, camisas, casacos, enfim, já na tua altura dos teus olhos, né? E depois largou e ele volta novamente lá pro lugar. E agora sim, ó, pra gente finalizar a matéria, eu acho que merece, né? A troca. São peças aqui que são lindas. Olha aqui, ó. Acho que são totalmente personalizadas, né? Pra colocar relógios. Joias, óculos, né? Peças, enfim, colares. Não, olhem que bárbaro. E todas, né, com fecho toque, né? Pode empurrar e volta pro lugar. Quem é que não sonha com um closet desse? É dos sonhos, né? É isso aí, a Bart pode fazer esse closet pra você. E não esqueçam da promoção 24 vezes. Com o primeiro pagamento para daqui 60 dias, o que torna tudo possível. Tudo não possível. É? Traga a sua ideia para cá, traga o projeto do seu arquiteto, ou o seu projeto, a sua ideia, que nós sentamos aqui com nossos projetistas
com a melhor negociação, a melhor condição, né? Não sai daqui sem fechar negócio, 5 anos de garantia, fácil estacionamento. São várias vantagens. Não, e o principal é estar comprando de uma empresa que tem muita credibilidade no mercado, afinal são mais de 20 anos. Mais de 20 anos. É isso aí, Fabrício, obrigada por hoje. Obrigado. E a Barthes fica aqui na Quintino Bocaiúva, número 1010, tem estacionamento e tem uma equipe maravilhosa esperando para atendê-los.